Bom, pessoal, estamos aqui na beira da fogueira. A vida na roça é assim, né? Então vamos assar aqui uma carninha. Tem uma galerinha aqui. Eu vou registrar aqui para vocês. Olha, tem alguns ali sentados. Tem aqui a fogueirinha. Aqui, ó, dizendo que eles estão namorando aqui, ó, minha irmã e meu cunhado. E eu vou registrar para vocês. Então, vou deixar vocês com água na boca aqui com a carninha assada naquela fogueirinha ali. Você tem curiosidades de saber como é a vida na roça? Então, gente, é isso aqui, ó. Fogueirinha acesa. A galerinha ali, olha. Olha aqui. Ainda com a linda lua ali. Ainda com essa linda lua. Ó. Esquentar aqui a mãozinha. Ó, confia na cal. Sai. E daqui a pouco ainda vai ter uma carninha assada, né? Joga na direção do tanque. E aí eu vou registrando pra vocês. Parabéns pra Meu cunhado tá fazendo aniversário. Vamos cantar os parabéns. Querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data. Muitas felicidades, muitos anos de vida. E aí, Leonardo, quantos anos? 23. 23. Com quem será? Com quem será? Com quem será que Leonardo vai se casar? Vai depender. Daiane vai querer, Dai. Amiga, eles me tiraram do grupo, mano. Eu tô brincando, eles Tá saindo aqui uma carninha. Tu mandava mensagem? Tu mandava? Eita, tá quente, viu? Coloca a linguiça aí, cabe não? É, já tá bem ceguinho, cara. Tem que furar, é? E botar um sal. Enche lá, tio, bota sal, vai lá, fala com o cachorro. Finge que você é Free Fire. Não, furadinha. Aqui não é mesmo mais furo. Não tem bolsa não? Bota o celular dele aí. Bota o celular no bolso aí. Tá gordura? Vai cair não? Saindo uma carninha e uma linguiça ali. Olha aqui, já saiu uma carninha aqui, olha. Olha aqui. Bom, pessoal, já foi todo mundo dormir. Só ficou mesmo aqui a fogueirinha. Meu cunhado e meu primo ali, de boa. Bom, vou finalizando o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Deixa nos comentários aí a opinião de vocês. E boa noite com essa linda lua aqui.